Dá um vídeo do cobrador, me dá um vídeo do cobrador. Mostra, mostra, mostra. Esse cobrador é um homem de idade. Estava trabalhando, de repente ele resolve mostrar as partes íntimas para uma mulher e a filha desta mulher, uma criança de 5 anos. A mulher pega o telefone e começa a gravar. Tudo aconteceu dentro do transporte público aqui em São Paulo. Temos reportagem completa dessa história para você entender o caso. Quer ver? Uma cena revoltante. O cobrador do ônibus mexe na calça enquanto olha para uma passageira que está com a filha de 5 anos. Ele usa uma bolsa entre as pernas para disfarçar. Mas a mulher consegue gravar o momento em que o cobrador põe o órgão genital para fora e o exibe na frente da criança. Você não tem vergonha na sua cara, não? A cena é protagonizada por José Daniel de Lima, cobrador da linha 1578, que vai do Jardim Antártica até o metrô Santana, na Zona Norte. É o ônibus que a Elisângela pega todos os dias para trabalhar. Naquele dia, ela estava levando a filha a uma consulta médica, quando presenciou a cena. Daí eu pensei, o ônibus está vazio. Por que que ele olha tanto em sentido dela, né? No sentido dela. E logo em seguida, eu comecei percebi ele se tocar. Continuei. Quando eu vi mesmo que ele estava se tocando, eu comecei a gravar. Percebendo o ato obsceno, a mulher decidiu gravar tudo para mostrar à polícia. Depois chamou a atenção dos outros passageiros, que ficam revoltados com a situação. Fazendo para minha filha de 5 anos, no imundo. Nojento, imundo. Nojento. Uma criança, imundo. Elisângela chegou a pedir ao motorista que parasse o ônibus para chamar a polícia, mas ele ignorou toda a situação e seguiu viagem até o ponto final. Chegando lá, a mãe teve que descer às pressas com a filha do ônibus, pois o cobrador estava ameaçando os passageiros com um objeto cortante. Ele puxou um punhal, uma faca, não sei exatamente o que era, mas era uma arma branca. Elisângela pediu ajuda a um fiscal do terminal de ônibus e conseguiu descobrir o nome do cobrador. Ela fez um boletim de ocorrência na delegacia, só que nenhum inquérito foi instaurado até agora. A empresa que faz a linha 1578 não respondeu ao nosso pedido de entrevista, mas informou à vítima que José Daniel de Lima foi demitido. Ele trabalhava há 15 anos como cobrador. Se depender de mim, eu quero ele na cadeia e ele não vai fazer isso com mais mulher e criança nenhuma na vida dele. Se o motorista tivesse parado o ônibus, eu teria resolvido o problema praticamente ali na hora e ele já teria preso, porque ele ia ser preso em flagrante. E o motorista, ele foi conivente, para mim ele foi conivente tendo essa situação de não parar o ônibus. Vamos lá, 6h58, tá? Então, segundo a empresa de ônibus, o motorista, né, vai ser afastado, será demitido. Já o cobrador que aparece na imagem já foi demitido. Então, peço a você, se você, né, passou por uma situação semelhante, que você procure a polícia. Caso lamentável aqui de São Paulo.